Tá precisando daquele carro sedã? Vai de qual? Vai de HB20 Comfort Plus, é isso mesmo, 1.6, ano 2017. Esse carro combina com a sua família. Olha só, gente, abaixo da Fipe. A Fipe é quanto? R$67.995. Vamos vender aí por R$67.900. Vem comprar esse carro aqui. A versão combina com você. Vem aonde? Sua Marcas Auto Shopping, outlet dos carros, no Cidade Industrial. Tá querendo carro sedã? HB20? Achamos pra você.